é um sucesso, Alice, sucesso. Uma foto. Ela vai, vai, vai. Divina. Divina. Que foi? É enorme. O quê? Gorda. Tira, tira pra baixo. Foto, tá enorme. Mãe. Ah, não, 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 Deus. Ela vai, vai, vai. Vaidade que dá. Ela vai, vai, vai. Vaidade que dá de invadir. Ela vai, vai, vai. Ela vai, vai.